Quando o enquadramento está de móvel velocidade, nós recebemos informação dando conta de que na comunidade de São Francisco de Assis estariam alguns indivíduos realizando o tráfico de drogas, sendo que um deles estaria de posse de um armamento submetralhadora de fabricação caseira, o qual estaria fazendo a segurança dos demais indivíduos. Então, de posse da informação, nós estabelecemos um plano de ação, juntamente com as equipes Tático Móvel Alfa, Bravo e GPMO, e fomos até a localidade onde nós surpreendemos o indivíduo, o qual, ao visualizar a aproximação das equipes, desceu a rua correndo, sendo alcançado e abordado. Então, em bandoleira, o indivíduo estava com uma submetralhadora de fabricação caseira. Ela continha dois carregadores, estavam na cintura do indivíduo. Os dois carregadores, cada um continha 20 cartuchos no calibre 380. No bolso do rapaz havia 10 buchas de maconha. Então, perguntado a respeito, ele disse que estaria fazendo a segurança do morto e estaria vendendo as drogas também pela quantia de R$10. Então, o armamento foi recolhido, foi apreendido, a mãe do menor acompanhou todo o procedimento e, ao final, ele foi conduzido à delegacia. Então, mais uma arma foi retirada da circulação, retirada da comunidade, em Maiuaçu, e nós reiteramos o pedido à comunidade de bem. Tão logo tem informações, repassa a Polícia Militar, que nós estaremos verificando de pronto, a fim de retirar.